Tinha essa ideia de mostrar todo o processo de reforma aqui do estúdio, mas é tanta coisa para fazer e eu não conseguia começar a filmar as coisas nunca, porque as crianças, na verdade, o Dodô começou a ir para a escola só hoje. Então eu fui adiantando algumas coisas porque não dava mais para esperar muito, mas tenho bastante trabalho para fazer ainda. Ontem eu fiquei colocando essas duas prateleiras aqui e consegui demorar uma eternidade. Tem mais essas outras pecinhas para colocar. Tem todo um material que está aqui fora, que eu ainda preciso trazer para dentro para fazer mais uma parte aqui. Eu vou ter que criar uma estrutura com esses 2x4 aí, sei lá como é que é o nome disso aí em português. Não sei nada de construção, não mexo com essas coisas, essa é a primeira vez. Vai ser divertido. Tem lã de rocha ali para colocar por trás dessa telha de metal. E depois essas outras de pinos vão por cima disso aqui. E tudo isso vai ali no fundo da sala. Aquela parede ali no fundo. Tem uma absorção ali, um pouco de tratamento para edição. Essa parede está horrorosa mesmo, eu já vou cobrir ela. Fiquei fazendo uns fechos aí para as janelas no fim de semana também. Como eu disse, tem bastante coisa para ser feita ainda. Mas eu não tô com muita pressa não e eu tô me divertindo fazendo. Comprando uns brinquedinhos aí, que eu sou todo atravessado, né? Me machuco bem fácil com essas coisas. Enquanto isso, tem esse quartinho aqui que a gente fez para as crianças poderem brincar, assistir TV, jogar videogame, fazer bagunça, sentar nesse sofazinho que era lá do estúdio. E aí eu sequestrei a mesa do Dodô para poder começar a trabalhar nessa mesinha aí. Por enquanto eu vou ficar aí, acho que pelas próximas 2 semanas ainda vai ficar aí o computador. Tem essa outra sala aqui onde tá, cara, a zorra. Tem coisa aqui que é do estúdio, tem coisa que não é. Eu ainda tenho que separar bastante coisa. Na verdade, ser bem sincero, é que eu acho que a maior parte dessas coisas aqui são da casa mesmo. Mas esses amplificadores vão todos para lá. Aquele quadro lá da SHN eu vou ver se eu vou botar na parede de novo. Porque lá dentro também não vai ter tanto espaço para ficar fazendo isso. Cara, isso aqui é tudo amplificador, tem um monte de ferragem aqui. A minha ideia quando eu comecei a ideia do canal, do Entre Ondas e Montanhas, a ideia do Instagram, etc e tal, era só falar sobre esses rolês que eu ia dar de moto, de jeep, fazer trilha, um off-road aqui e ali. Mas eu tenho tanta coisa em jogo ali com o lance do apotecário e com essa mudança aqui, que se eu fosse esperar
Sempre para dar esses rolês para ter alguma coisa para colocar aqui no canal, eu não sei se eu ia estar tá produzindo tanto. E a minha principal ideia era começar a produzir mais vídeo, começar a editar mais, gravar mais trilha. Então eu terminei optando por fazer isso aqui virar uma espécie de um vlog, onde eu vou poder ficar mostrando um pouco daí do meu dia a dia aqui. Eu sempre vou ter alguma coisa para dizer. E como eu falei, tem esse lance todo da produção do Apotecário vir para cá. Hoje a gente produz isso na Basque, que é uma casa aqui em Blumenau. Mas a gente quer trazer isso para casa, porque do lado do estúdio tem um outro espaço bem grande que não vai ser usado para nada. Então a gente resolveu botar a produção para lá, até para liberar mais espaço lá na loja, que é bem pequena, acho que tem uns 9 metros quadrados. Tá sempre bem cheio de coisa, assim, fica meio estranho. E a gente quer começar a fazer umas feirinhas também, então vai ter que ter um lugar para colocar esse material. E aí é isso, a gente vai fazendo isso por enquanto, vou mostrando mais aí desse lance da reforma, vou mostrando mais sobre a mudança aqui da casa, mas vou mostrando também aí o que vai acontecer nos rolês também. Tô a fim de pegar uma câmerazinha 360 nos próximos dias aí, para ver se a gente começa a fazer umas imagens mais legais quando tiver por aí. Peguei um drone ano passado também, pelo mesmo motivo, para poder fazer mais imagem aqui pro canal. E agora é só começar a gravar, registrar tudo e ir soltando por aqui. Vim pegar o Dodô e resolvi falar um pouco aqui sobre essa pochete, cara. Tô usando ela direto. Ela é bem grande. Minha mão é enorme. E ela é maior do que a minha mão. Aqui dentro tem sempre carteira, daí eu boto celular, tem um óculos de sol, tem os documentos, tem as chaves. Ela tem um outro bolso dentro, tem esse aqui também. E isso aqui eu tô achando bem legal. Eu coloco um porta-vento aqui, amarradinho aí embaixo. Aí, chegou meu amigo. Entra aí, cara. Como foi o primeiro dia de escola? Eu tô com uma parte nova. Duas amigas novas que eu nunca conheço. O que tem na sua bochecha, cara? Tomou uma mordida? Deixa eu Mosquito? ver. Alergia? Deixa Dodói. Depois de todo aquele corre de fim de noite aqui, os moleques finalmente dormiram. Vim terminar mais umas coisinhas aqui antes de ir deitar também. Mas fiz umas mudanças aqui, mudei um pouco o layout aqui para abrir o espaço que eu preciso para terminar essa parede aqui do fundo do estúdio. Não são 9 horas ainda, eles já dormiram. O Dodô dormiu enquanto eu li o Hobbit para ele hoje. Vamos ver se amanhã ele lembra de alguma coisa e pede para eu ler, para eu continuar a história. Veremos, ele dormiu bem rápido, dormindo a parte que o Gandalf chega. Amanhã eu tenho mais umas coisas para pendurar aqui. Estou colocando um monte de coisa aqui atrás que eu preciso organizar. Trouxe os discos para cá, trouxe o toca-disco. E amanhã eu tenho uns trabalhos para fazer na Basque. Então vou mostrar para vocês daqui a pouco como é que é o esquema lá. Esse lance de fazer trilha e sair da estrada é uma coisa nova para mim. Estou aprendendo umas coisas aqui e ali, né? Comprei esse tanque de gasolina no meio da pandemia. Na verdade, estava comprando ele com a ideia de usar para manter um gerador, mas agora eu terminei transferindo ele aqui para o carro. Aí estou botando aqui cobertorzinho, porque nunca se sabe, né? A corda que eu comprei por causa de um rolê de umas semanas atrás que eu vi um cara sair da estrada e eu não tinha como ajudar ele a sair. Então comprei uma corda e as fitinhas aqui para amarrar as coisas em cima do carro. Já usei ela para levar a prancha para o rolê. Eu tinha aquelas normais de surf, mas essa aí é muito melhor. Preciso comprar uma capa de chuva ainda, deixar uma outra bolsa pronta aí de emergência dentro do carro. Tá ficando legal. Essa aí é a Basque, galera. É onde fica o Apotecário Verde Água. Esse aqui é o Apotecário, então, onde a Lola faz os nossos produtos aí, as velas, os aromatizadores, que tem as mantas, vela, saboneteira, aqueles potinhos para colocar as velinhas, que eles chamam de tea light, as velas, acendedor de lareira, fósforo, caderninhos da Field Notes. Tem lápis nosso, tem touca, tem caderno também, tem a caixinha de memórias, tem os saquinhos, tem as camisetas.
os aromatizadores. É aqui onde a mágica acontece. Essa parte lá de trás é a parte que eu falei pra vocês que eu tô levando lá pra casa com a Lola. E eu tenho isso aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vai ser o nosso primeiro produto aqui do canal. É uma vela feita aqui com o Apotecário Verde Água. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ela é. Ela vem com essa tampinha aqui, tipo uma latinha de tinta. Ela é laranjinha. A fragrância dela é de louro, tangerina e tabaco. Eu tô falando sério, esse cheiro daqui é sensacional. É bem o que diz aqui mesmo. Tem todos esses cheiros, cara, e ela é muito forte, assim. Ou seja, quando você acender a vela numa sala grande, assim, cara, o cheiro vai pegar com certeza. Tem aqui um adesivinho na tampa. Ela fica acesa até 40 horas, tem 200 gramas. E aqui tem as instruções de como usar para conseguir manter ela acesa o máximo de tempo possível para fazer as 40 horas mesmo. Produzida e envasada à mão para o Apotecário Verde Água em Blumenau, Santa Catarina. Vou deixar o link aí embaixo, a gente vai colocar na loja do Apotecário. Agradeço muito quem puder levar uma dessas para casa, vai ajudar bastante o canal. E é isso, é o primeiro de muitos, vai vir bastante coisa legal por aí. Queria apresentar esse espaço aqui para vocês, mostrar o Apotecário, mostrar mais ou menos o que, que a gente vai fazer, o que, que vai para casa, o que, que fica aqui. E como eu tinha dito, eu tenho uns trabalhos para fazer. E é isso aí, vou deixar vocês com as imagens aí. Mostra o dente. E aí, tá feliz? Vamos tomar um litro de sorvete agora? Já vamos começar com picolé enquanto a gente vai na sorveteria? De fazer um vídeo mais longo nesse primeiro vídeo. No fim de semana a gente ia ter uma feirinha aqui em Blumenau, que a gente ia fazer o stand do Apotecário. E no domingo, que a previsão do tempo estava bem boa, eu ia fazer daí um primeiro rolê de moto para filmar e mostrar um pouquinho aqui da região. Mas faz uns dias aí que a Lola vinha se sentindo um pouco mal e começou a procurar uns jeitos aí de melhorar a saúde dela, e entre um exame e outro ela terminou tendo que ir no hospital para fazer um exame de sangue, e quando o resultado saiu ela já estava internada. Então ela saiu de casa sexta tarde, foi fazer um exame de sangue. No começo da noite ela já mandou uma mensagem que ela estava sendo internada, então eu tive que correr atrás das coisas com as crianças, preparar uma bolsa para ela e ir lá ficar com ela enquanto ela ia passar por isso aí. E aí, obviamente, todos esses outros planos ficam em segundo plano, deixando de ser prioridade, né? Mas eu vim contar isso aí porque, querendo ou não, faz parte das nossas vidas. E é isso. Eu vou tentar ver se essa semana, antes de eu fechar esse vídeo, ainda eu consigo fazer alguma coisa relacionada a isso, se eu consigo dar uma volta por aqui. Se não, fica para um próximo vídeo também. Eu acho que isso aqui não é uma coisa que eu tenho planos de fazer com pressa, mas eu tô sempre fazendo. Isso aqui é mais um passo importante para mim de não desistir de fazer isso aqui só porque as coisas acontecem. Mas é isso. Se rolar mais alguma coisa que eu acho que é interessante ainda essa semana, eu faço isso. Senão eu começo com um vídeo mais curto mesmo. E para os próximos eu tento engatar de novo. A gente já está tentando melhorar de vida esse ano já, desde que a gente saiu de férias, né? Vários hábitos melhoraram. E eu ainda acho que, querendo ou não, um pouco dessa procura dela por isso já começou disso, né? Já começou da gente estar tentando fazer as coisas diferentes. Cuidem-se. Cuidem da saúde de vocês. Tem algumas coisas que são bem silenciosas, elas não avisam que elas estão chegando, né? Então a gente tem que estar vigilante, sempre de olho, para não ser tarde demais. É isso.